apenas 9 anos e já mostrou ser um craque de bola. O pequeno Saulo mora em Montes Claros e recebeu a camisa oficial do Maior de Minas autografada pelo armador Gabriel Xavier. Ele ainda assistiu a mensagem gravada pelo atleta Celeste ao enviar o manto azul. Fala Saulo, tranquilo? Como prometido, tá aqui a camisa, é o melhor drible. O resultado da promoção deixou o pai do garoto emocionado. É o mesmo Saulo que nasceu com esse dom que Deus deu, né? Saulo concorreu com mais de 100 torcedores que também enviaram vídeos de canetadas. Gabriel Xavier selecionou o drible do garoto na segunda eliminatória. Essa seleção tá muito boa, viu? Fiquei na dúvida ali, mas já decidi. Eu vou ficar com o Luiz Guilherme ali de Açailândia, Maranhão, e com o Saulo também, que teve um repertório ali fantástico. Na finalíssima, ele concorreu com outros 3 dribles selecionados pelo Gabriel. O armador azul ainda ficou na dúvida, mas acabou escolhendo a canetada do jovem garoto de Montes Claros. Quem é o driblador estilo Gabriel Xavier? Fala com a gente. Então, na lata aí é o Saulo. Parabéns aí, mandou bem nos dribles aí. Tem tudo pra se tornar um grande jogador. Continue assim. Aí o Saulo, vamos mostrar de novo o drible do Saulo. Pra deixar com o craque falar. Narre pra gente, Gabriel. Narrar não é muito meu forte, não. Isso aí eu deixo pra vocês. Prefiro fazer lá dentro, mas... Não, mas ali ele mandou... Gosta de pedalar, né? Mas ele mandou bem ali, ó. 2 vezes, né? Tadinho. Camisa 3, 2 vezes levando a caneta ali. Pode dar um rodopio ali, que eu gosto também. Mandou bem aí, o Saulo. Parabéns. Quem pensa que o garoto só sabe driblar está enganado. Olha esse golaço. Isso é muito bom.